Bom dia, Três Lagoas, bom dia aos amigos internautas, mais uma vez. Sou o Enio da Lotérica Caminho da Sorte 1 e 2. Hoje é sexta-feira, dia 16. E amanhã, pessoal, mais uma vez, dupla cena especial de Páscoa. Amanhã, dia 17, é a nossa chance de buscar esses 30 milhões. 30 milhões e alguém vai levar. Ela não acumula, alguém vai ganhar esse prêmio amanhã. E aqui nós já tivemos a alegria de pagar... aqui na nossa lotérica, 16.495, 1.100.000 para cada ganhador em bolão, tá? Cardoso, pode apresentar aí a tabela dos bolões. Ainda temos bolões exclusivos, especiais, bolão com 9, com 10, com 8, com 7, com 6, bolão que cabe em todos os bolsos, bolão que começa com 5 reais até o valor que o cliente quiser. A gente monta, inclusive, os combos, que é interessante. O cliente quer jogar, eu quero um bolão de 7 dezenas, um bolão de 8 dezenas e um bolão de 9 dezenas. A gente monta esses combos ao cliente também. Então o cliente vem aqui e escolhe, eu quero 7, 8 e 9 dezenas e um de 10. A gente vai montar ali e vai falar para ele, ó, deu X. Então é só montar os seus combos e vir aqui buscar. Pessoal, ainda tem bolão e nós abrimos ontem vários grupos de bolões novos, ou seja, bolões agora atualizados, com os números atualizados. E outra coisa, nossos grupos de bolão são todos feitos com estudos. Tá? Eu acompanho o último sorteio e faço com estudo. Tá? Então, última chance para jogarmos 30 milhões nesse ano. A dupla cena não acumula esse valor, ela só acumula nesse especial, dia 17, amanhã, sábado. Para amanhã, mega cena acumulada em 40 milhões também. Não teve ganhador. E hoje, para hoje, tem um Super 7, que é um jogo novo. E então ele é diferente. Ele agora, às 2 horas, é o sorteio dele. Tá? Então ele concorre durante o dia, até meio-dia agora. Pode jogar até 1 hora no máximo, pode jogar. Depois não tem. Ele está acumulado em 6 milhões também, Cardoso. E esse aqui é para hoje. Tá? E para amanhã, dupla cena e mega cena acumulada. Dupla cena especial, show de bola para amanhã. Cardoso, desejamos a todos boa telefone, sorte. Telefone, endereço. Vamos pegar agora aí. O telefone da Lotérica Caminho da Sorte 1. Estamos falando de zap exclusivo, pessoal. Zap exclusivo da Lotérica 1. Amanhã a gente tem um horário especial até as 2 horas. Então quem quiser fazer as suas apostas, por favor, venha com tranquilidade. Os espaços estão demarcados para ter um distanciamento social. Álcool gel dentro das duas lotéricas. Por favor, que nos ajude a manter isso dentro da empresa. E lá fora também, não só aqui na rua também, que a gente mantém esse distanciamento social. Telefone da Lotérica Caminho da Sorte 1. Zap, isso aí é só chamar aqui, pessoal. Chamou no zap, dá uma resposta na hora. 67 98471-8438. Esse aí é da Lotérica 1. Da Lotérica 2, no bairro Maria Guilhermina Esteves. Atendimento amanhã vai ser diferenciado também. Até às 13 horas. Vamos atender até às 13 horas na Lotérica 2. Até às 13 horas na Lotérica 2 da Maria Guilhermina. E aqui na João Dantas, até às 14 horas na João Dantas, na Lotérica 1. Telefone da Lotérica 2. 67 98471-8441. Esse é zap. Chamou, estamos à disposição. Cardoso, muito obrigado. Bom final de semana a todos. Que sejamos os premiados aqui, tanto da Mega como da Dupla Cena. A Dupla Cena, pessoal, só para a gente repetir, a Dupla Cena é um jogo especial que eu gosto muito. Por isso que a gente já ganhou ela aqui, porque a gente trabalha muito bem ela e sabe montar os jogos muito bem. Tá? Então é amanhã de 17, 30 milhões. E ela, um jogo só, você tem 2 chances. Ela é 3 vezes mais fácil do que a Mega Sena. E o preço dela, uma aposta simples, custa R$2,50. A da Mega Sena custa R$4,50. Então, esse final de semana dá para a gente investir com força e investir bacana na dupla cena de Páscoa. Boa sorte a todos e bom final de semana.